aí, pessoal? Beleza? Olha nós de novo! Marconi Pereira. Marcinho Araújo, meu camarada! Mais um som de fundo pra vocês! Cara, e hoje mais uma banda de Brasília, mais outro disco, que a gente já fizemos um. Essa banda é legal, Marcinho. Quase falei o nome. Cara, esse disco pra mim é minha prateleira. Amo esse disco, cara. Esse disco aqui, pra mim, Marcinho, é um disco muito bem tocado. Cara, um disco maduro pra mim. Muito bem tocado. E tinha aquela conceito que ninguém sabia tocar. Esse disco maravilhoso. Maravilhoso, velho. Quer apresentar pra nós aí, Marcinho? Ah, vou apresentar, mano. Ó, esse disco, cara, eu amo, mas eu amo de verdade. Ó. Plebe Hood, nunca fomos tão brasileiros. Esse é o segundo disco. O primeiro foi um EP, né? Cara, é muito bem tocado. E mais uma coisa, né, Marconi? De novo, né? Não é uma banda punk, sim pelas letras. Punk não precisa ser hardcore, nada. É o encarte, ó. Pode falar, Marcinho. Cara, e que musicalidade nesse disco. Esse disco pra quem gosta de rock pop 80, é o segundo do Plebe Hood. Escute ele do começo ao fim. Legal demais esse disco aqui, Marcinho. Demais. Eu acho que os caras tocam bem, meu. Não sei se esses caras não sabiam tocar, não, viu? Cara, o Jander, ele faz uma diferença. Que é esse cara que tá cantando aí, né? O Felipe e o Jander, né? Mas assim, essa é formação original. Baixista, que tá até hoje. Sim. Acho que o baterista que não tá, né? Não, acho que o baterista não. Agora tá o Clemente, tá né, que tá tocando agora. guitarra, né? Cara, mas esse disco maravilhoso, velho. Pesquisem. Pro meu gosto musical, pra mim é meu disco de cabeceira também. Eu acho legal o jeito que o Jander canta, né? Ele tem uma divisão. Nossa, né? Divisão inteligente. E o Plebe Hood tem isso, né? Divisão de Felipe com Jander. Isso mesmo. É muito louco. Não ninguém. Essa bateria energética, mano. Não, e todas as músicas dele são assim, né, meu? Nossa. Transmite uma energia mesmo, né, meu? Tipo assim, do terceiro pra frente eu não conheço muito, mas o primeiro disco e esse, Legal. cara. As letras dos caras são legais, né? Estão brasileiros. As músicas dos caras são legais, né, Esse aqui foi Marcinho? produzido por quem, Marcos? Vamos ver se a gente acha aqui. Por Herbert Essa Viana. aqui foi a que tocou bastante. Produzido por Herbert Viana. E esse aqui é antes de 90 também, né? Esse aqui é o segundo. Cara, não sei se aqui... Aquele primeiro que a gente fez era um EP. É. Que o concreto já rachou. Saiu pela EMI 1987. Essa tocou demais, mano. Cara, que banda. Que banda. Essa música tocou bastante mesmo, Marcinho. Tenha razão. Um burocrata, padre. Evangelho em mãos. Então, Marconi, tava até comentando com o Marconi, eu não peguei a formação original. Acho que quando eu fui na virada cultural, o Clemente já tava. Foi um show que eu fiquei um pouco decepcionado. Ah, eu fui no show deles também na virada cultural, também não me Então, empolgou, mas não. me empolgou, chamando muito público pra cantar junto. Cara, cada banda com seu... Sabe o que me pareceu? Pareceu que os caras não estavam ensaiados. Me pareceu isso, né? Não sei. Mas enfim, os caras são músicos, né, meus? Com Enfim. certeza os caras sabem tocar. Mas não me empolgou, não. Mas esse disco eu recomendo do começo ao fim. Sim. É demais. Esse disco é legal mesmo. Nunca fomos tão brasileiros. As letras são bacanas. Vale a pena. Plebe Hood, É igual galera. eu sempre falei, né, Marconi? Punk não precisa ser a musicalidade. Hardcore, punk rock. As letras às vezes é punk. Adeus. Nossa, demais. Isso é demais, mano. Relatório em mãos.
na verdade, a camisa do cólera. Pode Pela crer, paz. Pela paz. E aqui uma do Slayer, né? Ó. Slayer. A musicalidade como é interessante, né? Nossa, demais, cara, esse disco. Mano. Eu viajo nesse disco, velho. Só uma vez. Aquele negócio, Marconi. Os boyzinhos de Brasília. Mas que disco, gente, que disco. Ó. Qual que você vai pedir, Marconi? Ah, eu ia pedir Nunca Fomos Tão Brasileiros, mas já rolou, né? Já foi. Então, qual que você vai pedir? O seguinte. Então a gente pede outra, qualquer um aí é bacana esse disco aí. Ó, como a do Marconi já foi, eu vou pedir uma bem diferente. Me chama Mentiras por Enquanto. Nossa, legal. Licença, gente. Eita, sem Nossa. razão. Legal. Licença, gente, licença. Ó, mano, sempre eles colocam esse barato, ó. Desenho de Brasília. Aqui tá o vinil. Esse foi pela EMI também. Vou pedir a Mentiras por Enquanto, que é do lado B. Essa tocou na 89, velho. Deixa eu abaixar aqui um pouquinho. Ó, se liga. Se liga, Marcos Saleta. Do furacão está calmo. Volta, veja os danos feitos pelo vento. Essa aqui tá do Tem essa quebradinha, né? Na música amigo, procure abrigo, se torne vulnerável. As letras é foda. É legal mesmo, mas Nossa, muito louco, mano. Ó, você pode pedir a Brava Mundo Novo, Marconi. De cima do altar é estranho. Ó, legal mesmo. Nossa, muito louco, mano. E não estou aqui. Não estou aqui pra rezar pra infiéis. Se a situação te invertesse, ó, se você falar mentira sobre a gente, falamos a verdade sobre você. Se você falar mentira sobre a gente, falamos a verdade sobre. Ah, entendeu? Muito não aponte bom. para mim. Gostaram? E aí, Show de Marconi? bola. Plebe Hood, Nunca Fomos Tão Brasileiros. Muito bom, galera. Segundo disco. É isso aí. Valeu, rapaziada. Vamos ficando por aqui. Muito obrigado e até a próxima.